Salve galera, tudo bem com vocês? Bob na área para mais um vídeo aqui para o nosso canal do YouTube, mais um review de luva. E hoje eu tô aqui para poder mostrar para vocês a luva mais animal da nova coleção da Reptil. Modelo Dragon, espetáculo ficou esse modelo da linha Despertar Reptil, linda demais. E eu tô aqui para mostrar todos os detalhes delas para vocês. Galera, começando pela palma dela. A preta e vermelha possui o corte gecko e a azul com branco possui o corte gecko negativo. Como vocês podem ver, é a estrutura do corte gecko, mas na ponta dos dedos ela é negativa. A palma dela, R Aqua Contact Grip Látex Alemão de altíssima qualidade, patenteado pela Reptil. Ela possui também esse feixe aqui na munhequeira para poder auxiliar na hora de calçar a luva. Possui também o V-Notch aqui entre os dedos, para o látex não romper aqui nessa região. E o dorso dela conta com uma munhequeira muito boa, um elástico muito top. Eu vou chegar nessa parte, mas já adianto para vocês. Essa luva aqui, a munhequeira vem à parte, que dá para você utilizar ela totalmente sem essa munhequeira fixa nela. O ajuste é tão bom aqui, que não precisa dessa munhequeira para poder jogar com a sua luva. Possui também um mesh aqui na região do dorso, para uma melhor ventilação enquanto estiver calçando a sua luva. E na região do soco, possui o famoso Dragon Skin, as escamas de dragão em silicone, que auxiliam na hora de você socar a bola e também dá um design diferenciadíssimo aqui para essa luva. Linda demais! Galera, agora eu vou calçar essa luva na mão para mostrar para vocês como que essa fera fica e também contar um segredo em relação ao silicone interno dela. Acompanhe! Galera, de todos os modelos que eu fiz review da Reptil, essa com certeza é uma das mais confortáveis. O que me surpreendeu nela é porque algumas luvas contêm silicone interno, você sente o silicone presente em algumas regiões aqui da palma. Essa luva não, ela é 100% revestida de silicone interno. Por isso que eu falei para vocês que não tem a necessidade de jogar com a munhequeira. Se você quiser o pulso um pouco mais livre, mais tranquilo, dá para jogar tranquilamente assim, sem a munhequeira dela. Vai do gosto de cada goleiro. Alguns preferem um ajuste mais firme aqui na parte do antebraço, mas caso queira jogar assim, dá para jogar tranquilamente com ela por conta do ajuste, da munhequeira e também do silicone interno dela, que é presente em toda a estrutura aqui da luva. Muito, muito confortável na mão. Galera, esse modelo Dragon da Reptil respeita bastante a sua numeração. Eu uso o tamanho 10 e a 10 ficou perfeita na minha mão, apesar do silicone interno. Então adquira a sua numeração que você vai estar muito bem servido. Beleza? Lembrando vocês que essas feras aqui já estão disponíveis no nosso site. O link eu vou estar deixando aqui abaixo na descrição, naquelas condições que vocês já conhecem, mas vou tornar a repetir. Frete gratuito para o Brasil todo, parcelamento sem juros no cartão e o envio full, o envio mais rápido do Brasil, é aqui da nossa loja da Bob Sports. Então não perde tempo, se inscreve no nosso canal também, que estamos fiéis aqui postando 2 vídeos por semana, reviews de luva, treinamentos para goleiro, teste de campo. Aguardem que o nosso canal vai agregar demais para a nossa posição de goleiro. É isso galera, obrigado para quem assistiu mais esse review de luva, adquiram sua Reptil 2024 que vocês não irão se arrepender. Tamo junto!